Nós estamos de terceira, nós vamos fazer um controle lá naquele morro, depois do último carro. Então você tem que acelerar, acelera. Aí, pode ligar a seta, vamos parar na frente do carro, seta, reduz a marcha para segunda. Vamos lá, olha no retrovisor aqui, ó, do meio do lado direito, interno do lado de cá. Aí você vai alinhar o carro de segunda, tá? Não deixa o carro perder a força, vai acelerando, pronto. Agora coloca a primeira e acha o ponto, coloca, solta a embreagem, vai soltando, vai soltando, vai soltando. Solta. Cuidado, demorou a soltar, é. Aí parou, ainda parou, mas ele voltou, não pode deixar voltar não. Você viu que na hora que eu cheguei, eu falei, não deixa eu perder a força. Aí você acelerou, aí não perdeu a força. Aí você colocou primeiro, você teve um tempo, você soltou a embreagem. Só que você demorou, soltou a embreagem. Aí o carro voltou, não pode deixar voltar. Tá? Agora dá seta pra esquerda. Então o segredo aqui do controle, ó, é não deixar o carro perder a força. Quando você alinhar no meio fio, você dá uma aceleradinha, né? Aí ele vai ganhar impulso. Quando ele ganha impulso, você põe em primeira. Aí dá tempo de você soltar a embreagem sem ele voltar. Se você não ganhar esse impulso assim, ó, na hora que você for pôr a primeira, ele vai voltar muito rápido. Aí você tem que achar o ponto mais rápido ainda. Aí fica mais difícil. Então é melhor você ganhar um pouquinho de impulso. Na hora que você põe em primeira, você já vai soltando a embreagem. A folga. Aí você parou certinho aí. Agora acerta pra esquerda, olha pra fora. Acelera um pouquinho, ó. Tem que segurar a embreagem. Aí, ó. Um, dois, três. Pode tirar. Isso aí, só certinho. Mas nós vamos virar à direita. Seta pra direita. Vamos parar na parada obrigatória assim que sumir a faixa. Freio, embreagem. Embreagem. Aí. Pisou muito forte no freio. Vamos lá. Deixa tremer. Pronto, solta o freio. Aperta a embreagem um tiquinho, ó. E vai virando aqui, vai virando. Olhando lá e virando. Vira, vai virando. Aperta a embreagem. Pode ir, solta. Vai. Vai, pode ir, pode soltar. Vai soltando a embreagem. Um, dois, três. Pra tirar o pé. Agora volta de só uns poucos. Volta mais devagar. Isso. Aí volta o resto. Isso aí. Vambora. Pode acelerar e colocar a segunda. Gente, não sei. Nossa, é. Vem no contramão. Põe a segunda. Agora vamos virar a esquerda. Pode dar seta pra esquerda, ó. Olhar no retrovisor do meio do lado esquerdo. E reduzir a marcha. Esquece de reduzir, não. Bora. Para de acelerar, vão até no meio da rua. Na hora que o retrovisor passar do meio daquela rua, você vira. Aí, ó, vira, pode virar. Pode virar. Aí, saiu no cantinho aqui da mão direção. Agora vamos parar do lado daquele carro vermelho ali, ó, do lado. Seta pra direita. Do lado é retrovisor com retrovisor. E sinal de braço, ó. Um, dois, três, lado de fora. Um, dois, três, pronto. Mas vai parar de acelerar. Aperta a embreagem e o freio. Pronto. Tá bom. Não precisa ficar exatamente certinho, não. Um pouquinho igual tá aqui já tá ótimo, tá? Quanto melhor, quanto mais, mais alinhado, fica melhor. Que você mostra mais domínio do carro. Pode voltar pra primeira, né? E vão sair. Isso. Dá seta pra esquerda, pra sair. Olhando o retrovisor. Deixa tremer primeiro, ó. Você solta o freio. Pronto, solta o freio agora. Isso. Acelerando. Acelerando, vambora. Um, dois, três. Pra tirar o pé, acelerando. Não, acelera mais. Tem que ganhar força pra você pôr a segunda. Acelera forte, acelera, vambora. Aí, agora a segunda. Solta a embreagem. Desliga a seta. Isso, vambora. Vambora, acelera. Terceira marcha. Aí, pé no freio, fica descendo. Aí você vai dominando aí, ó. Nós vamos virar à direita. Seta pra direita, retrovisor e reduz a marcha pra segunda. Primeira coisa que tem que fazer. Solta a embreagem. Reduziu de marcha, tem que soltar a embreagem. Solta. Solta toda. Agora aperta de novo e freia. Reduziu, tem que tirar o pé da embreagem. Pode ficar com o pé na embreagem, não. Beleza?
E agora, o que nós temos que fazer? Primeiro. Isso. Mas coloca... porque eu tô longe ainda. Não, mas tem que colocar primeiro pra arrancar. De uma vez. Tem que... é. Aí você tem que parar de novo. Né? Não, parou não. Não, porque eu já tinha parado, agora isso. Eu tô parado. Isso. Aí agora nós temos que fazer a parada obrigatória. Parou, isso, parou de novo, isso aí. Vambora, pra soltar o freio. Porque primeiro é pra arrancar, mesmo que você não tá na parada obrigatória, você tem que colocar primeiro pra você arrancar. Tira o pé da embreagem. Pra acelerar, vambora, olha pra frente. Terminou de virar, já coloca a segunda. Pra acelerar. Eu esqueci. Nós vamos pra direita agora. Seta pra direita. Tá vendo? Esse espaço todo aqui dá pra você ter que colocar a terceira. Uhum. Para de acelerar. Aí aqui você estaria reduzindo. Você não colocou, mas tem que colocar. Agora nós vamos virar. Olhando o retrovisor do meio e do lado direito aqui, ó. Aí vai acelerando e virando devagarzinho. Vira. Pode virar mais. Isso. Volta. Acelera. Isso aí, ó. Deixa perder a força, não. Pode ir. Pode acelerar. Não, não coloca marcha, não. Porque tá fraco. O carro tá fraco. Vambora, vamos parar na frente daquele carro ali no controle de novo. Seta pra direita. É. Isso, olha pra cá. Alinha o carro lá no meio fio. Vamos lá. Joga um pouquinho pra fora. Joga pra dentro de novo. Acelera, não deixa perder a força não. Você tá indo muito devagar, tá vendo? Põe primeiro agora. Já alinhou. Termina de alinhar. E vai soltando o pé da embreagem. Vai soltando. Demorou a soltar de novo, ó. Morreu. Eu tinha parado, mas esse soltou, ele morreu. Olha lá, aqui ficou bem alinhado, tá vendo? Uhum. Tem que ter um pouquinho mais de agilidade na hora de soltar a embreagem. Você colocou primeiro e ficou pensando o que você ia fazer. Colocou primeiro, tira o pé da embreagem, a folguinha da embreagem. Tá. Vamos lá. Liga o motor. Tá de neutro, tranquilo. Seta pra esquerda. Deixa tremer a embreagem, antes de olhar para trás, já faz o controle, ó. Aí pronto. Vou esperar outro carro que é autoescola também. Aí ele vai parar atrás de nós, ele tá dando certo. Não, não vai parar nada. Solta o freio. É igual eu errar o certo, você viu que ele mudou pro outro lado pra desviar? Ele vai parar ali. Bom, deixa, solta o freio. Aí, olhou para fora já, agora vamos embora. Acelerando. Acelera, vambora. Acelera mais. Acelerar pra colocar a segunda marcha. Segunda agora. Aí. Pronto. Agora nós vamos fazer um controle lá naquele poste lá, onde tá aquela placa. Isso, seta pra direita. Olha o retrovisor. Isso, freia. Aqui é descida, então você vai freando devagarzinho. Tá mais pra frente. Pode ir mais pra frente, aqui tem um buraco aqui. Aí, freia mais, aperta a embreagem e para. Isso, ficou certinho o alinhamento, ó, bacana. Agora vamos fazer o controle. Aqui é descida. Ré. Descida e marcha ré. Isso, pode colocar a marcha ré. Foi. Isso, vai dando ré devagarzinho. Ele tá indo é pra fora, pra rua. Agora tá indo pra rua, joga pra dentro. Agora aperta a embreagem pra parar. Para no controle. Aí você aperta e vai soltando pra ele não voltar, senão ele volta pra frente. Aí, ó, ficou certinho. Bacana, ficou ótimo agora. O coração tá doendo. Vamos lá. De mesmo. Põe no... aperta o freio primeiro. Depois a embreagem toda e põe a primeira pra gente ir embora. O controle de marcha ré ficou bom. Agora na subida você tá errando porque você tá deixando o carro perder a força pra você começar a soltar a embreagem. Né? É. Eu falei, vou fazer tudo com calma. É. Só que na hora de soltar a folga você tem que ter agilidade, soltar aquela folga da embreagem. Colocou a primeira, já vai soltando a folga. Agora seta pra esquerda, né? Pra baixo. Aí. Solta o freio primeiro, tá descendo. Isso. Isso. Tô bom. Segunda. Vambora. Virando aqui. Volta o volante. Volta. Para de acelerar quando for assim. Põe em segunda. Solta a embreagem, acelera. Vambora. Terceira.
desenvolver, ó. Solta a embreagem, freio agora. Desenvolver as três marchas, descida pra ficar com o pé no freio. Vamos virar a direita agora. Seta pra direita, olhou, isso. Agora vamos parar na parada obrigatória. Vai freando, embreagem, escondeu a faixa, pisou no freio. Por que foi que você fez isso? Você pisou muito forte no final. Vou acelerar de novo. Volta o volante, acelera. Vamos parar perto do poste ali, atrás do carro. Seta pra direita. É, isso, seta pra direita. Vamos lá, tem que ser rápido, já vai alinhando. Não chega pro próximo dele não, atrás dele é cá atrás, ó. Senão fica ruim pra você sair depois. Aí, aí ó, acelera, não deixa perder a força não. Coloca o primeiro agora. Coloca o primeiro, solta a folga da embreagem. Vai soltando, segura. Solta, aperta. Solta, aperta. Aperta, aperta. Agora solta um pouquinho. Aperta de novo, parou, solta. Calma que vai parar. Ficou certinho aqui, ó. Tá vendo? Só que você ficou muito colado nele, ó. Se fosse no exame, o examinador assusta e pisa no freio. Quando eu falo atrás dele, você procura parar mais atrás. Aí fica fácil você sair também, ó. Aqui ainda dá pra sair, que a gente tá vendo o pneu dele lá, ó. Mas se não chegou a esconder o pneu ali, ó, aí não dá pra você sair mais, não. Porque eu realmente caí ali, não. No buraco. Sim. Reserva. Certa vez que chega. É, tá bom. Bom, vai virando direção pra gente sair aqui, ó. Vai virando. Vira, vira mais, vira mais, vira mais. Aí, aperta a embreagem de quem que vem carro lá, ó. Solta. Solta pra ele não voltar. Aí, ó. Solta mais um tiquinho e vambora. Aí, passou aqui, ó. Vira, pode virar. Pra virar pra voltar, pra não ir no contramão. Virar bem no cantinho aqui, ó. Aí. Acelera. Mais. Acelera. Segunda. Aí. Pisando o freio. Não, vamos parar ali de novo, ó. Seta pra direita, reduz a marcha. Aí, já pisando o freio. Tô deixando o carro correr demais, ó. E solta a embreagem. Solta a embreagem, solta o freio agora, senão vai morrer. É, freia, freia e para. Ficou legal, não. Você ficou, você reduziu, não tirou o pé da embreagem. Não, eu fiz tudo embolado. Você, é, você tem que controlar mais a velocidade do freio. A primeira coisa, quando estiver descendo, é controlar a velocidade no freio. Você não pode pisar nem muito forte, né? Senão o carro para. Então, assim que você falar assim, ah, vão, é, se estiver na descida, isso. Vão encostar ali. Eu já piso o pé no freio, é, reduz a marcha, dou isso, a seta, isso, olha. Isso. Essa é a sequência. Isso. Freio, marcha e seta, olha. Isso mesmo. E o que acontece? Você tem que saber dosar o freio. Você vai segurar no freio só para ele manter uma velocidade mais devagar. Tem hora que você tá soltando demais o freio e tem hora que você tá apertando demais. Igual na hora que você apertou pra pôr segunda, você foi apertar a embreagem, você apertou o freio mais ainda. Aí quase parou, se você põe em segunda e solta a embreagem, morre. Então é só encostar o pé no freio pra ele manter uma velocidade constante, bem devagar. Aí você reduz a marcha e solta a embreagem. Não pode alinhar com o pé na embreagem igual você alinhou, que não deu tempo de você soltar. Né? Agora vamos lá. Marcha ré pra fazer o controle. Aperta a embreagem no fundo. Isso. Aí. Aperta a embreagem que ele andou. Aí, achou o ponto certinho agora. Agora vamos fazer o seguinte, ó. É, isso. Sim, vamos lá. Seta já tá ligada. Acelera um pouquinho que tá vibrando. Pra ele parar de vibrar, você acelera um pouquinho. Só um tiquinho, pronto. Aí agora nós vamos dar ré. Isso aí, ó. Pode. Olha pra trás, vamos dar ré. Olhando lá na bolinha, ó. Para, aperta que ele para. Solta, solta. Pronto, ficou ótimo agora. Agora sim, ficou bom. Agora você tem que apertar o freio primeiro, depois a embreagem, ó. Freio forte e aperta a embreagem. Pronto, meu, certinho agora. Não, o freio é pouquinho. Eu não percebi isso não. A freio é um tiquinho. Põe primeiro, não acredito. Quão preocupante isso é.
e seta pra esquerda. Então você descobriu agora que o freio é só um pouquinho. É por isso que eu tava apertando com força, que eu achei que era um tanto, igual a embreagem. Vamos virar direito. Aí, freio, embreagem e vai freando o restinho. Pronto. Jesus amado. Vamos lá. Aí. Agora nós vamos virar direito, ó. Para de acelerar. A primeira coisa é parar de acelerar. Deu certo, parou de acelerar. Volta a marcha. Isso. Isso aí, ó. Solta a embreagem. Tem que soltar a embreagem. É. Agora vai virando aqui, ó. Certinho. Então você vai dar tempo tranquilo, suficiente. De colocar a terceira e depois reduzir de novo. Acelera. Vamos parar de novo ali, mesmo lugar. É, seta pra direita. Acelera. Vamos parar, dá pra parar perto do poste aqui, ó. Vambora. Não. Alinha o carro, já tá de segunda, é só alinhar. Vamos alinhar o carro. Aí, agora coloca a primeira e faz o controle. Vambora. Vai soltando a folga, vai soltando. Segura. Soltou demais, morreu. Tem que ter mais agilidade, você tá sem agilidade. Você pensou o que você ia fazer, aí você lá ia mudando de marcha, só que já tava de segunda. Se tava de segunda, era só se alinhar. Alinhou, volta pra primeira. Aperta o freio. Freio, embreagem. Neutro, liga o motor. É assim mesmo. Uma hora dá certo. Será? Aí, não acredito, mas não. A marcha ficou errada aí, ficou com a terceira. Isso. Agora deixa tremer. Solta o freio. Tá vendo? Com o pé no freio fica fácil de achar o ponto. Achou o ponto certinho. Agora você vai dar seta pra esquerda. Isso. Espera o caminhão passar. Na hora que passar, você olha pra trás e vambora. Acelerando. Aí, isso. Ah, tá. Acelerando. Aqui, vejam comigo. É. Perigo. Vambora. Acelera, vambora. Acelera. Segunda. Dá pouco. Ah, aqui é subida. É. Pra acelerar. Acelera mais. Agora. Segunda. Solta a embreagem. Porque o carro embalou demais. É, o carro embalou muito. Vamos virar a esquerda, próximo. Seta pra esquerda. Aí, vou acelerar pra subir. Acelera, vamos ter que parar. Acelera, vou parar aqui na parada obrigatória. Freio e embreagem. Põe primeiro. Deixa tremer. Aí, solta o freio agora. Aí, segura a embreagem, acelera um tiquinho. Acelera. Aí, tá no controle certinho, ó. Só acelerar um tiquinho, solta um tiquinho na embreagem pra ele andar, ó. E vai olhando. Aperta a embreagem de novo, senão ele vai morrer. Solta. Isso, e vai virando. Você vai apertando e soltando, controlando a velocidade na embreagem. Isso. Segunda. Solta a embreagem. Você sabia que os primeiros 30 segundos é o que mais reprova no exame de direção? Sabia que tem um passo a passo para ajudar você hoje a melhorar o seu rendimento aí nas suas aulas? Clica aqui embaixo, o Thiago também tem aulas bônus lá, justamente para ajudar você. Clica agora aqui abaixo no Fórmula da Aprovação, te espero lá. Vamos parar aqui no controle, só para você treinar. Acelera, pronto, põe primeiro agora. E vai soltando a embreagem, vai soltando. Aí, agora ficou ótimo, tá vendo? Soltou no tempo certinho. Aperta. Aperta. Solta. Aperta de novo. Solta. Pronto, aperta de novo. Pronto. Aí ficou certinho agora. Pode apertar o freio. Embreagem.
Pronto. Põe no neutro, né? Puxa o freio de mão. Puxa o freio de mão. E desliga a chave. Aí. Solta. Solta tudo. Embreagem. Isso. Pronto. Hoje foi um pouquinho melhor. Hoje.